Uma década em nada, de tudo evoluir. Vejo que adiei demais, mas eu não posso desistir. Essa maldita carcaça que me impede de sorrir. Essa ossada maldita hoje deixa de existir. Dia após dia revejo um filme dos meus traumas de infância. Apelidos de mau gosto e o bullying que sofri quando era criança. Sou um guerreiro e não vou deixar me abalar pelas... Nascemos chorando e morreremos infelizes. Tem certeza que vai passar esse meio tempo sofrendo? Madrelândia. Avante, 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 avante. Os únicos. Hoje é o nosso dia. O ontem é passado. Eu e minha solidão. Esse ferro é minha paixão. Faça chuva ou faça sol, hoje tem musculação. Já trampei, já comi umas 7 refeição. Esse salário não vai tirar minha motivação. Cada degrau da escada pede comemoração. Meu bolo é de batata, o refri suplementação. É que tô morto. Um edifício em construção. Sem se comparar a ninguém. Sendo nossa melhor versão. Não sei se consta no teu registro. Mande um aviso. Ai, daqui de baixo tá tão difícil. Sem se consta no